Primeira semana, agora, depois do resultado das eleições. E aí, cara, como é que tá o coração, as expectativas pro futuro aí? Respirar fundo para responder essa pergunta. <laughs> é é pode, muita emoção. Pode né? responder que eu acho, eu acho que a gente ainda tem liberdade, né? Vou é, ver, né? cara. São muitas emoções aí, respeitando o direito do voto, o direito de escolha de cada profissional da área de segurança, de cada ah. cidadão. É, essa instabilidade de informações, informações da direita, informações da esquerda, tira a gente um pouco da assim do estado normal, né? Deixa a gente confuso e preocupado. A gente é. vê aí alguns empresários já se posicionando, a favor, outros contra. E, e, e a gente não sabe muito bem o que vem pela frente. É, rapaz, é complicado, né? Está um, um clima meio... É, igual você falou, ninguém sabe o que vai acontecer. É lógico, né? É, a gente tem que respeitar aí a opinião de quem pensou diferente, votou diferente, né? Tem aqueles que escolheram um lado, queria que um ganhasse, o outro ganhasse, mas faz parte da vida, né, cara? Olha, eu lembro muito bem que esse candidato que ganhou aí. Porque eu, eu, eu quero evitar falar o nome, cara, porque eu, o time não sabe até onde pode ir. Eu não né? sei nem se pode falar o nome dele. Porque, não deve. Porque tem gente que. Pessoas na internet estão sendo bloqueadas aí, né, cara? Uhum. Então eu não sei se falar o nome vai dar bloqueio e tudo mais. Mas enfim. É, tem gente que. Hoje eu tava vendo, cara, um comentário de um político bem antigo, bem experimentado, e ele tava chamando os eleitores que estão na rua lá de... Como é que ele chamou, cara? Ah, antidemocráticos. É, ele estava metendo pau na, na população que está na rua porque estão inconformados e é o direito deles de manifestar, certo? Sim. E ele esquece, cara, eu estava eu, eu olhando, cara, ele esquece que esse candidato ele não, se re, não conseguiu se eleger. Ele era para senador de um estado aí. E ele não se elegeu por quê? Porque essas pessoas que ele despreza hoje, fala mal. É o que poderia votar nele que faria diferença. Então a gente tem que respeitar o momento. Por exemplo, eu. Eu sempre votei no, no PT, cara. Desde quando. o Meu primeiro voto foi no Lula. Meu segundo voto foi no Lula. Meu terceiro voto foi na Dilma. O quarto voto eu votei na Dilma. E até uma vez a gente conversou, eu e Dornelas, a gente quebrou o pau na reciclagem defendendo a Dilma. Cara, só que depois. É. A. Eu vi as coisas assim, coisas que mudaram a minha opinião. Então, da mesma forma que ele não conseguiu mudar a opinião dessas pessoas que não votaram nele, lá na frente ele pode é, mudar a opinião dessas pessoas. Mas Sim. Se, se ele ficar desrespeitando as pessoas pelas opiniões, concorda? Sem dúvida. Poxa, se você não a, concorda no... comigo, eu vou te banir. O, o governo atual sofreu oposição durante quatro anos, né? E nem por isso ele taxou como antidemocrático. Exatamente. Então eu acho que tem que partir das autoridades que estão lá em cima um respeito mais com as pessoas aqui, com a população. Sim. Não é porque É um direito constitucional de se manifestar, desde que não fira o direito do coletivo, né? É, as pessoas mudam de opinião, né? Igual eu falei, eu votei quatro vezes no PT, mas teve uma vez que eu não resolvi não votar mais. Mas aí, é, ele teve a oportunidade de novo aí. Ele tem a oportunidade agora de mudar a minha opinião de novo. Mas não é metendo pau, falando mal, xingando as pessoas que você vai melhorar nada. Né? É, falando sobre política, eu vi um, o depoimento do Barack Obama, quando ele passou o governo, e ele falou que ele diferia do atual presidente, né? E, e que ele botou em tópicos o que ele, fa que ele não concordava. E ele intercedeu pelo que ele concordava, uhum. mas ele terminou a fala dele falando: Eu abençoo o seu governo e desejo para o bem da nação que você faça o seu melhor. É isso que a gente espera. Né? Eu... A gente tem aí um, um legado não muito positivo do PT, né? de escândalos, de corrupção e tudo, onde o, o, o presidente eleito. Foi, algum, foi protagonista de algumas situações, porém ele está em liberdade, está elegível, então Sim. assim foi eleito. Foi eleito. A, as circunstâncias disso existe muita polêmica aí na mídia, né? ah, Você falou uma coisa interessante do Barack Obama aí que ele respeita, né? Que ele, o novo Presidente que entrou e tudo mais. Eu acho que o espírito é esse. Sim. Mas eu acho também que a revolta não é se A ou B ganhou. A revolta é alguém que estava inelegível, que, se você olhar, né teve vários processos e tudo mais, e de repente você via toda a máquina pública correndo atrás de mudar tudo, né? Sim. Entendimentos de segunda instância sendo mudados, depois. Coisas que não aconteciam começaram a acontecer. Então, e... assim, você vê um movimento grande para beneficiar um. Talvez. Aí o pessoal. Não, estou revoltado porque o Bolsonaro perdeu. Eu não vejo assim, não. Também não. Mas, Na assim... verdade, é o seguinte: o Bolsonaro. É... Ele fala muita coisa que eu não concordo. A, os posicionamentos dele sobre as coisas. Para mim, é um tanto quanto equivocado. <laughs> eu concordo a, com você. A pauta do governo dele tem mais a ver com os meus interesses pessoais e profissionais, né? Por isso eu vou nele. Se eu for votar pela pessoa, eu vou votar em quem? Exatamente. Eu vi uma, uma mulher até respeito muito ela porque, né, da área aí de ensina as pessoas a economizar, investir e tudo mais, uma pessoa muito inteligente e ela falou: "Poxa, eu vou escolher um cara que trabalha quatro horas por dia, fica andando de jet ski, andando de moto, Cara, tem que ler aquele livro, Trabalho quatro horas por dia, você não sei se você já ouviu falar. Não, não, não importa vi. a quantidade que você trabalha, cara, importa se você está sendo Tanto se produz, né? É produtivo. A equipe dele O resultado maravilhosa. que você dá. A equipe dele, cara. O cara, a equipe de ministros ali praticamente todos que se propuseram a ser candidato foram eleitos, né? A gente tinha o Paulo Guedes, né, que ministro da Fazenda aí, e agora essa semana agora eu vi anunciando aí que possivelmente vai ser o Haddad. É possivelmente, então tá uma briga ali, né? Poxa, tem vídeo dele falando que ele não entende nada de economia, que ele estudou dois meses de economia, que ele colou lá na faculdade. Então a gente está aí nesse, nesse mês aí. Mas vamos orar para que dê certo, né? Isso aí. Sabe qual o profissional que faz toda a diferença no mercado de segurança privada? É o profissional que tem especialização em liderança. Porque todo vigilante, ele é um líder. Muitas vezes é você, vigilante, que vai ter que dar orientações. E ter um curso de liderança e técnicas operacionais... Faz toda a diferença nesse mercado. E para te ajudar, hoje eu vou te dar 200 reais de desconto no curso Liderança e Técnicas Operacionais. De R$ 247, você vai pagar apenas R$ reais. Esse curso, no seu currículo, vai fazer toda a diferença na hora de você disputar uma vaga de emprego. Vai te ajudar a chamar a atenção da empresa para te contratar, porque toda empresa precisa de um líder. Com esse curso, vai facilitar para a empresa te escolher. Você vai poder ser um vigilante líder, um chefe de equipe, um encarregado, um inspetor, várias possibilidades para você você que faz esse curso, então aproveita agora, entre no link que eu vou deixar na descrição aqui, você vai levar o curso liderança e técnicas operacionais de 247 por apenas 47, mas esse valor eu não consigo deixar por muito tempo se você chegou atrasado, clicou no link o valor aumentou, eu não me responsabilizo mais, ok? É por tempo limitado são poucas vagas, então clique no link aproveita essa oportunidade que eu estou te dando agora